almas tristes, angustiadas sem salvação, procuravam a Deus Pai. Assim éramos nós, assim nós vivíamos, sem ter paz e alegria, vivíamos sem Deus. Meus companheiros estavam em tormento e angústia. A noite findou, surgiu para nós um novo dia. O
uma porta se abriu para nós, nova esperança raiou, e Deus, com seu infinito amor, nos fez encontrar um novo lar. Nele encontramos Jesus Salvador e a Santa Borrosa Espírito Consolador. Hoje, felizes, entoamos esta canção, externando a Deus a nossa mais profunda gratidão por nos ter mostrado o caminho da verdade, que vem a ser a Igreja Apostólica, que tem à sua frente um grande profeta que cuida e zela do seu povo, o nosso querido e amado Tomás, irmão Alvo. Juntos, vamos cantar glória a Deus por nos ter dado a Igreja Apostólica.